Este é mais um vídeo do Programa de Educação Continuada da ABNEP, Associação Brasileira de Neurologia e Psiquiatria Infantil. Nosso tema de hoje é distúrbio obsessivo compulsivo na infância e adolescência. E para falar sobre esse tema, está aqui conosco o Dr. Marcos Mercadante, que é chefe do Serviço de Psiquiatria Infantil da Santa Casa de São Paulo. Dr. Marcos, qual o histórico do distúrbio obsessivo compulsivo na infância e adolescência? O distúrbio obsessivo compulsivo é citado já há 300 anos atrás, apesar que a sistematização desse quadro vem a partir do século XIX e ganhou uma grande divulgação basicamente a partir do trabalho do Freud com a descrição do caso do homem dos ratos. E essa leitura psicodinâmica, essa leitura psicanalítica é que vem a propor o termo neurose obsessiva compulsiva, que é um termo que se utilizou até recentemente para compreender o quadro, a manifestação, essa manifestação que acaba aprisionando muito os pacientes que apresentam. A leitura psicodinâmica é uma leitura razoavelmente interessante e que propõe a organização de defesas para resolver conflitos intrapsíquicos. A evolução dessa ideia da neurose, do ponto de vista psicanalítico, tem uma modificação substancial a partir do DSM-3, o Manual de Classificação Americana, que vai listar sintomas e procurar, de uma maneira absolutamente descritiva, compreender esse quadro. E nessa perspectiva, como atualmente ele é definido? Atualmente o que se propõe, que seria você divide o distúrbio obsessivo compulsivo nas obsessões, que seriam os pensamentos, sentimentos e ideias, impulsos ou mesmo representações que se intrometem no sujeito. E ele percebe que isso não tem muito sentido com o que ele concebe a respeito das coisas. Ele percebe essa intromissão como sendo estranha a ele, que não pertence ao próprio eu dele, embora ele reconheça de que façam parte dele, diferenciando da ideia delirante, que é uma intromissão de uma ideia exterior e que a pessoa não percebe como fazendo parte do ego dela, do eu dela, né? E o que é complicado nessa ideia obsessiva é que a pessoa não consegue extingui-la, não consegue fazer com que a ideia desapareça. Por outro lado, a compulsão são comportamentos repetitivos, intencionais, em resposta ou a uma obsessão, e daí seria uma compulsão secundária, ou a algum outro tipo de evento, não necessariamente a uma obsessão, que seriam as compulsões primárias, né? Esses comportamentos adquirem uma forma padronizada ou estereotipada e podem diminuir a ansiedade, principalmente nos casos quando a compulsão é secundária, quer dizer, a pessoa tem uma ideia obsessiva e ela diminui a ansiedade através dos comportamentos repetitivos, ou quando ela é primária, quer dizer, ela não tem uma relação com uma ideia obsessiva, ela pode, o comportamento repetitivo pode vir a aumentar essa ansiedade. As compulsões, elas podem ser motoras ou mentais. E o que é interessante no caso do distúrbio obsessivo compulsivo é que ele é nuclear. Quer dizer, a pessoa não deseja, ela não quer ficar presa a esse evento. Ela percebe que aquilo não tem lógica e ela mantém a crítica a respeito da alteração desse tipo de sintoma. Diferentemente das pessoas psicóticas, né, que não vão conseguir manter a crítica a respeito da estranheza do evento, e também diferente da ideia prevalente de um quadro depressivo, que teria uma coerência por exemplo, com o humor deprimido. Dr. Marcos, qual a epidemiologia dos distúrbios obsessivo-compulsivos na infância e adolescência? Bom, na criança a proposta é de 0,3%, um trabalho da Suedo de 90, 1% para adolescente e 2% para adulto. A relação, parece que nos meninos, o início desse quadro é mais precoce, isso significa anterior aos 9 anos de idade, e nas meninas um pouco mais tardio, o início estaria próximo aos 12 anos de idade. A relação entre homem e mulher é na infância de 2 para 1, sendo maior a incidência nos meninos, sendo que essa relação vai diminuindo conforme o desenvolvimento, né? Na adolescência, isso se aproxima de 1 para 1, que é o que se encontra para os adultos. Os familiares de crianças que apresentam DOC têm uma incidência muito maior, chega a 20% nesses familiares. Uma questão interessante é que quanto mais precoce o início, maior a prevalência familiar. Quer dizer, provavelmente existe uma variação do quadro que repercute em termos da história familiar. Nesses estudos epidemiológicos,
Um dado interessante que se verificou é que o sintoma que a criança apresenta não é necessariamente semelhante ao sintoma que a família apresenta. Portanto, o que descarta a ideia de um aprendizado e favorece a ideia de algum processo genético, que, aliás, no caso do DOC, está mais estabelecido. Em estudos epidemiológicos recentes, num trabalho que saiu agora em 94, propõe que na adolescência você encontra até uma incidência de 3% para DOC, e que, se você estuda as pessoas que receberam diagnóstico de depressão, isso salta para 19%. E o quadro clínico, como pode ser caracterizado? O mais frequente de ser encontrado é a compulsão. Ela é mais frequente do que as ideias obsessivas. Porém, os trabalhos mostram que você encontra 40% de ideia obsessiva ligada à sujeira, medo de contaminação, aos germes, 24% ligado a algum tipo de evento de desgraça, de que vai ter a morte de alguém importante, 17% em relação à simetria de objetos, ou deixar as coisas extremamente desorganizadas, e 13% em relação a comportamentos extremamente moralistas ou com uma escrupulosidade acentuada. Do ponto de vista das compulsões, 85% das crianças acabam apresentando a mania de lavar a mão, ou de escovar o dente excessivamente, quer dizer, esses comportamentos de, entre aspas, de higienização. 46% vão ter repetições, que tem que repetir o mesmo movimento. E 26% verificações, aquilo de ver se a porta está fechada, se o que ela fez está correto, se a lição de casa está certa ou não. Um terço dos adultos com distúrbio obsessivo-compulsivo apresentaram esse quadro já na infância. O que é interessante na apresentação do quadro clínico é que 90% das pessoas que apresentam esse tipo de distúrbio acabam apresentando uma flutuação, tanto do ritmo com agudização e melhora do quadro, assim como uma variação dos sintomas. 90% vão modificar o tipo de sintomatologia e 85% desses casos vão, em algum momento do processo evolutivo da doença, vão apresentar a mania de lavar as mãos. Em relação à avaliação do quadro clínico, uma situação importante se considerar em relação à infância e à adolescência é a questão que a criança pode não perceber os sintomas obsessivos e compulsivos ou mesmo esconder por uma questão de vergonha, esconder dos pais, dos professores ou das outras crianças. Então, uma ideia interessante para que o clínico possa se orientar são os sinais indiretos desse tipo de manifestação. Quais seriam esses sinais? Os sinais são o gasto de sabonete excessivo, o consumo excessivo de papel higiênico, mãos eritematosas, uma demora excessiva para sair do banheiro, uma dificuldade muito grande em resolver uma tarefa simples de casa, uma leitura e releitura insistente de um mesmo texto, uma lentidão para se vestir. Esses seriam sinais que podem denunciar ou que podem dar uma pista para que se entenda a presença de um distúrbio obsessivo compulsivo naquela criança. E outra coisa que é interessante, que esses sintomas eles se relacionam com os eventos sociais atuais. Por exemplo, uma das coisas que estão começando a ser muito descritas na infância é o medo, a ideia obsessiva ligada à contaminação pela AIDS. Já tem alguns trabalhos citando crianças que desenvolvem esse tipo de ideia obsessiva. Como nós podemos pensar comorbidade e diagnóstico diferencial nos distúrbios obsessivo-compulsivos? O distúrbio obsessivo-compulsivo, ele apresenta diagnóstico único em apenas 26% dos casos. E o índice de comorbidade é muito alto. 36% vão estar apresentando comorbidade para quadros depressivos, 17% para fobia simples, 16% para distúrbio de excesso de ansiedade, 10% para distúrbio oposicional, 10% para déficit de atenção, 7% distúrbio de conduta e 7% para ansiedade de separação. Quer dizer, a quantidade de crianças que vão apresentar mais de uma patologia é muito grande. Isso, às vezes, dificulta a questão do diagnóstico. Em relação à síndrome de Guillain-Barré, que é um quadro que está associado ao distúrbio obsessivo-compulsivo, a questão da comorbidade salta para 20%. E a relação, uma relação que se estabelecia anteriormente, que era com a personalidade obsessiva-compulsiva, está estabelecida em torno de 11%. Parece que a incidência dessa relação de personalidade com distúrbio obsessivo-compulsivo não é tão significativa. Além dessa questão da comorbidade, na relação com o diagnóstico diferencial, o diagnóstico diferencial necessário que se faz são com os distúrbios psicóticos, onde a relação da crítica com o sintoma vai estar necessariamente abalada, né? Tem uma diminuição da crítica com uma
habitualmente com um quadro pré-mórbido muito pior e com um prognóstico muito pior que o DOC. Os distúrbios alimentares, onde você não encontra na pessoa resistência ao sintoma, diferente da DOC, a pessoa tenta resistir àquele sintoma, ela vai estar incorporando, e na verdade são sintomas egossintônicos, diferentes da DOC, onde o sintoma é egodistônico. Os quadros depressivos, que existe uma relação de comorbidade bastante expressiva, inclusive num trabalho que Rapoport mostrou num estudo de 9 crianças entre 13 e 17 anos de idade, todas apresentavam sintomatologia depressiva, sendo que 3 dessas 9 crianças apresentavam depressão maior. Dessas 9 crianças, todas apresentaram alguma ideação suicida. Quer dizer, a questão do diagnóstico diferencial com depressão é importante, porém parece que a comorbidade é uma coisa muito mais expressiva. Não necessariamente que ela apresente a depressão anterior ao quadro de DOC, mas parece que todas as crianças que evoluem com DOC acabam apresentando uma sintomatologia depressiva significativa. Ainda se inclui na questão do diagnóstico diferencial o quadro de autismo, apesar que ele, quer dizer, aquele comportamento repetitivo da criança autista vai estar dentro de um quadro muito mais complexo, com um distúrbio cognitivo de linguagem que não é esperado para a DOC. A questão da diagnóstico diferencial com fobia, mas onde você vai ter o objeto e que a pessoa pode desenvolver compulsão para tentar estar controlando a ansiedade. Tem que se considerar também que é muito frequente o quadro de fobia associado à DOC. Dr. Marcos, como podemos verificar a relação síndrome de Tourette e distúrbio obsessivo compulsivo? Essa relação é uma das que mais tem sido enfocadas nas pesquisas atuais de psiquiatria, porque a ideia do contínuo entre Gila Tourette e DOC já está estabelecida há um certo tempo, há mais ou menos uns 20 anos atrás. E a evolução desse tipo de pesquisa acabou mostrando que é possível que elas façam parte de um mesmo espectro, com os tiques simples, Gila Tourette serem os tiques complexos e o DOC, e que é interessante, os autores têm estudado muito, porque ela parece estar relacionada a um único gene, diferente da maioria das patologias em psiquiatria, que a transmissão possível hereditária deva ser poligênica. No caso da DOC, parece que o que está se propondo atualmente é que ela tem uma ligação com um único gene. O Gila Tourette, você raramente encontra lavagem de mãos, mas você, que é tão frequente na DOC, e os tiques habitualmente são um pouco mais simples, e eles não estão a serviço, quer dizer, não seriam comportamentos repetitivos a serviço de ideias obsessivas. Isso que daria para a gente facilitar um pouco a distinção entre esses dois quadros. Um trabalho do Lechman, que fala a respeito desse espectro entre Gila Tourette e distúrbio obsessivo compulsivo, mostra que se no Gila Tourette a relação de sexo é de 3-1, quando você vai estudar a questão do espectro na família dessas pessoas, essa relação acaba caindo para 1.6-1. E que provavelmente, então, dentro desse espectro, a determinação sexual, o sexo, tem uma influência importante na expressão do quadro. E a relação distúrbio obsessivo compulsivo, personalidade obsessivo compulsivo, como pode ser feita? A ideia de personalidade obsessiva compulsiva, né, o tal do POC, que seria o correlato ao DOC, ele está ligado a uma personalidade, uma pessoa que apresenta uma obstinação muito importante, extremamente perfeccionista, detalhista, com uma necessidade de organização muito grande, habitualmente com uma moral rígida, uma escrupulosidade muito grande e com pouca flexibilidade psíquica. Essa seria a definição aí da personalidade obsessiva compulsiva para o DSM-3. O que é interessante é que, a princípio, se propunha essa relação entre personalidade e distúrbio obsessivo compulsivo, os trabalhos não têm encontrado esse tipo de ligação. Parece que talvez não exista essa relação, e o que se encontra no distúrbio da personalidade é que eles são mais egossintônicos e tão integrados à personalidade. A pessoa não os rejeita, ele não tenta se livrar como no distúrbio obsessivo compulsivo. Um trabalho de Bayer, estudando 96 casos de distúrbio obsessivo compulsivo, encontrou apenas 6% de pessoas apresentando descrição compatível com personalidade obsessiva compulsiva. Quer dizer, uma incidência muito baixa para esse tipo de manifestação. E se você for ver a população em geral, tem um trabalho que encontrou 55% das pessoas apresentando pelo menos traços de uma personalidade obsessiva compulsiva. E Dr. Marcos, como poderíamos diferenciar a criança com DOC e a criança com superstições ou rituais? A criança pré-escolar, ela já
segundo a ideia aí, o que é proposto pelo Piaget, ela já tem a possibilidade de conceituar o tempo, o espaço, a permanência de objeto, tendo adquirido essas capacidades, mas submetida a uma visão extremamente autocentrada que ela apresenta, ela pode tentar compreender determinadas fixações de perceptos como sendo extremamente ameaçadores. E daí, em função disso, pela maneira de pensar dela, que a princípio seria ainda não operativa, né, seria pré-lógica, ela tentaria lidar com essa fixação de conceitos ameaçadores, tentaria lidar com rituais para se livrar disso daí, né, tendo estabelecido essa relação de causa e efeito. Então, a superstição na criança, na verdade, não são mitos resultantes de uma ignorância, né? Algum evento que a gente não sabe explicar, a relação de causa e efeito, a gente elege um pensamento para tentar justificá-lo. A finalidade dela quase sempre é de proteção, né? De proteger o indivíduo daquela situação. Na relação dos rituais, as crianças de 2 a 6 anos, elas habitualmente desenvolvem rituais, por exemplo, rituais para dormir, que vão desde um simples beijar o mesmo adulto toda vez, ou de pedir um copo d'água, ou, quer dizer, ela tem uma série de rituais que servem para diminuir a ansiedade que ela encontra ao momento de dormir, porque a estrutura de ego dela, dentro de uma visão psicanalítica, não é satisfatória para conter a situação de separação dos pais e ela poder entreter a própria ansiedade e dormir. Quer dizer, esses rituais seriam para estar diminuindo a ansiedade. Dos 7 aos 11 anos, diferente desses rituais, o que a gente vai encontrar são atividades tipo colecionismo, manias para entrar na quadra, roupa predileta que acha que vai dar sorte, uma série também de comportamentos que eles estabelecem com a intenção de diminuir a ansiedade. O que é interessante é que a criança, na verdade, ela tem preferencialmente comportamentos ou atividades obsessivas, né? Aquela mania da criança de ficar presa a um videogame ou de estar presa ao mesmo jogo e repete o mesmo jogo todos os dias, favorece a construção disso, de rituais. Só que esses rituais não são compatíveis com o distúrbio obsessivo compulsivo. Existe inclusive um estudo do Leonard que mostrou que as pessoas que apresentam DOC não necessariamente apresentaram mais rituais ou superstição na infância. A relação entre a normalidade DOC para esse tipo de manifestação, quer dizer, de organização na infância, é a mesma. O que se coloca é que o ritual e a superstição, na verdade, eles mantêm uma relação ego-sintônica. A pessoa não precisa lutar contra eles são muito menos estereotipados, diminuem com a idade e, na verdade, eles favorecem o desenvolvimento da personalidade. Eles são mecanismos de ajuda para o desenvolvimento, diferente do DOC que estaria atrapalhando o desenvolvimento. E quais os distúrbios relacionados ao DOC? É um conceito novo, provavelmente até relacionado um pouco ao grande desenvolvimento da psicofarmacologia na psiquiatria, mas são descritos alguns quadros, como a tricotilomania, a onicofagia, a dismorfofobia, o medo obsessivo contra a AIDS, a mania de beliscar o rosto, de morder os lábios, quer dizer, são sintomas que estão associados provavelmente ao distúrbio obsessivo compulsivo, mas que não chegam a organizar um quadro de DOC. E eles habitualmente têm saído uma série de trabalhos, habitualmente eles mostram uma resposta razoavelmente grande às drogas inibidoras da recaptação de serotonina, o que tem favorecido o estabelecimento dessa relação com o DOC. Dr. Marcos, quais as hipóteses etiológicas em relação ao distúrbio obsessivo compulsivo? O distúrbio obsessivo compulsivo é um quadro ainda mal delineado, mal definido. A ideia que se propõe provavelmente é que está mais marcada a representação biológica na questão dos tiques, ou mesmo, por exemplo, na questão da coreia pós-reumática, e na construção da personalidade, provavelmente o ambiente psicogênico é mais significativo. Do ponto de vista biológico, que favorece a hipótese dessa ideia, ou são os estudos genéticos que mostram uma herança familiar aumentada por causa da DOC, a questão da homogeneidade transcultural, quer dizer, diferentes culturas apresentam o mesmo tipo de ideia obsessiva ou o mesmo tipo de sintomatologia, uma má resposta à psicoterapia, principalmente à psicoterapia de base psicanalítica, que os casos de DOC têm uma péssima resposta, uma excelente resposta às drogas, inclusive com piora do quadro na medida que você tira essa medicação. O que se percebe também é que existe uma incidência muito maior na associação de DOC com Juliana Tourette,
ou mesmo DOC com coreia de Sinderham, 10 vezes mais a incidência de DOC nesse tipo de quadro. Crianças que tiveram uma intoxicação por CO, por monóxido de carbono, também vão apresentar um quadro de DOC. Habitualmente daí se encontra inclusive uma lesão bilateral do globo pálido e do putame. E ainda para favorecer essa ideia, 1/3 das crianças com DOC apresenta movimentos coreiformes. Tem uma série de dados que estão sugerindo aí a relação do DOC com etiologia biológica. Do ponto de vista psicodinâmico, uma das relações ou das explicações mais profundas está ainda dentro da psicanálise. Surge com a descrição do homem dos ratos, né? Uma relação conflituosa aí de amor e ódio contra os pais. Ele acabou criando um mecanismo de defesa contra essas pulsões na infância, né? Então, um mecanismo de defesa envolvido seria a questão aí do deslocamento, do isolamento, da formação reativa, e que constituiria, ou que pelo menos dentro da teoria psicanalítica, justificaria a construção desses sintomas, como uma resposta a esses tipos de conflitos. O que favorece a ideia psicodinâmica da psicogênese no distúrbio obsessivo compulsivo é que você frequentemente encontra famílias muito rígidas quando você vai estudar essas crianças e as suas famílias. Essas famílias frequentemente apresentam padrões morais muito rígidos. Tem um trabalho que fala, inclusive, de 44% das famílias de crianças com DOC têm esse tipo de manifestação. E uma das ideias possíveis é que ela desenvolva o DOC para tentar diminuir a ansiedade gerada por essa rigidez que essas famílias vão estar apresentando, e ela não tem a liberdade de experimentar suas emoções um pouco mais livremente. Do ponto de vista da teoria do aprendizado, da teoria cognitiva, a ideia é que seria uma resposta condicionada para a diminuição da ansiedade. Quer dizer, o condicionamento operante do sintoma seria para estar controlando a ansiedade da criança frente a algum tipo de situação. Finalizando, qual o tratamento para os distúrbios obsessivo-compulsivos na infância e adolescência? Atualmente não se tem muita dúvida a respeito da eficácia das drogas, das medicações para esse tipo de quadro. A clorametramina é uma droga muito já estudada no DOC, inclusive na infância, apesar da restrição que a FDA faz para o uso dessa droga antes dos 10 anos de idade. E daí ela seria usada aí numa dose até de 3 mg por quilo por dia. Uma outra droga que tem alguns trabalhos já iniciados é em relação à fluoxetina, que também é um inibidor de recaptação de serotonina, assim como a clorimipramina. E essas drogas, quando você trata, a melhora é significativa, e se você retira precocemente, os sintomas reagudizam. Existem estudos controlados da clorimipramina com placebo, inclusive na infância, um estudo do Fleming, onde mostra que a relação está bem estabelecida. Do ponto de vista de terapias, os trabalhos internacionais falam mais a favor da terapia comportamental, apesar que na infância isso tem uma certa complicação, porque a criança precisaria ter a capacidade de compreender o que é proposto naquela situação. Ela tem que ter um desenvolvimento cognitivo, nem sempre ela consegue. Outro tipo de terapia seria a terapia cognitiva, onde a ideia é uma detecção e reflexão dos pressupostos ideativos rígidos, um esclarecimento sobre a necessidade que a criança tem de controlar dos automatismos das preconcepções e com isso se desvencilhar dessa construção toda dentro da teoria cognitiva. A questão da terapia psicodinâmica, principalmente a psicanálise, parece estar mais indicada para as personalidades obsessivo-compulsivas e para um esclarecimento aí dessa relação amor e ódio e da organização dos mecanismos de defesa. As terapias familiares estão indicadas para uma questão da orientação da família. As famílias habitualmente entram, pela ansiedade envolvida nesse tipo de comportamento, elas entram fomentando ainda mais o tipo de sintoma. Então, uma criança que está com um medo muito grande de contaminação, os pais começam a decidir que deve se tirar todo mundo deve tirar o sapato na porta da casa e não entrar com o sapato, quer dizer, reforçando o sintoma em vez de diminuí-lo. Isso, na verdade, deve ser um dos enfoques, da terapia familiar. E, por fim, em casos extremamente graves, porque o distúrbio obsessivo compulsivo em algumas situações pode vir a ser bastante grave, tem alguns trabalhos que indicam a psicocirurgia. A princípio, duas técnicas que estão sendo propostas. Uma seria a cingulotomia anterior, que tem um trabalho mostrando uma resposta razoável de 25% a 30% para esses casos extremamente graves, porque são procedimentos muito invasivos, né? E o outro procedimento seria uma capsulotomia anterior, mas que também não tem uma relação muito bem estabelecida e que deve ser em última situação. Nós agradecemos ao Dr. Marcos Mercadante
pela sua participação em mais esse vídeo do Programa de Educação Continuada da ABNEP, Associação Brasileira de Neurologia e Psiquiatria Infantil.